Pessoal do YouTube, o meu nome é Francisco Jefferson e hoje vim gravar um vídeo de como usar o aplicativo PixelLab. Então, pessoal, esse aplicativo é para editar foto, fazer texto, dá para fazer texto 3D assim, ó. E assim. Você aperta aqui, ó. Aperta. Aí vai aparecer para você botar o texto que você quer editar. Aí vou botar aqui, se inscreva. Se inscreva-se. E deixe o like. Tá assim. Ó, tá vendo? Tá aí. Aí, ó, aqui, ó. Dá aqui, ó, os estilos: editar, deletar, copiar, trazer pra frente, enviar pra trás, posição, posição relativa, tamanho, ajuste, cor, textura, opacidade, rotação, máscara, fonte, estilo, curva, cor de fundo, alinhamento, espaçamento. Espaçamento de linha, contorno, sombra, sombra interna, relevo. Vou botar aqui a sombra. Tá vendo? Relevo. Vai ficando mais bom, ó. Texto 3D. Perspectiva ali, ó. Depois do relevo, relevo. Rotação 3D, texto 3D, sombra 3D. A sombra, ó. Reflexo. Aí você tem isso, ó. Clip art, portar, desenho, formas, bezier, acho que é assim, seta, cor transparente, tamanho da imagem, imagem da galeria, ou da câmera, Então, pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like nos vídeos. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau.